Programa do Jacaré. Um abraço ao nosso parceiro MC Viu. Valeu, meu brother. Rádio Garra FM, Princesinha de São Paulo. Esperança FM de Rui Barbosa, Bahia. Vamos dançar. Essa mulher enlouqueceu, ela quer botar em cima de mim. Ela pirou de vez, tá pensando que eu sou seu cavalinho. Essa mulher enlouqueceu, ela quer botar em cima de mim. Ela pirou de vez, tá pensando que eu sou seu cavalinho. Eu vou dizendo assim, vai, vai, vai no cavalinho, vai. Vai no cavalinho, vai, vai, vai. Vai no cavalinho, vai, vai, vai. Do cavalinho, olha, potoca, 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 potoca. Cuidado novinha pra não cair do galope. Potoca, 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 potoca. Cuidado novinha pra não cair do galope. Olha, potoca, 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 potoca. Cuidado novinha pra não cair do galope. Olha, potoca, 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 potoca. Cuidado novinha pra não cair. Na pomadinha, na pomadinha, na pomadinha. Vem na palma, não sou eu. Pomadinha, na pomadinha, na pomadinha. Na palma da sua veio, olha, potó, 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 potó. Cuidado novinha pra não cair do galo, olha, potó, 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 potó. Cuidado novinha pra não cair do galo, olha, potó, potó, potó. Cuidado novinha pra não cair do galo, olha, potó, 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 potó. Cuidado novinha pra não cair do galo. Rede NGT. Brasil. Essa mulher enlouqueceu, ela quer botar em cima de mim. Ela pirou de vez, e tá pensando que eu sou seu cavalinho. Essa mulher enlouqueceu, ela quer botar em cima de mim. Ela pirou de vez, tá pensando que eu sou seu cavalinho. Eu vou dizendo assim, vai, vai. Vai no cavalinho, vai. Vai no cavalinho, vai, vai. Vai no cavalinho, vai, vai, vai. No cavalinho, olha, potoque, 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 potoque. Cuidado novinha pra não cair do galope. Olha, potoque, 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 potoque. Cuidado novinha pra não cair do galope. Olha, potoque, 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 potoque. Cuidado novinha pra não cair do galope. Olha, potoque, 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 potoque. Cuidado novinha pra não cair na pomadinha. Pomadinha, quem na pomada sou eu. Pomadinha, na pomadinha, pomadinha, quem na pomada sou eu. Olha, potó, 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 potó. Cuidado novinha pra não cair do galope. Olha, potó, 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 potó. Cuidado novinha pra não cair do galope. Olha, potó, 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 potó. Cuidado novinha pra não cair do galope. Olha, potó, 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 potó. Cuidado novinha pra não cair do galope. Reizinho da Bahia. Opa! Reizinho da Bahia, tem mais, hein? Um abraço ao nosso parceiro. Vai lá, vai lá, rei. MC Fio. Valeu, meu brother. Tem mais Reizinho da Bahia no programa do Jacaré. Segura, Brasil! Programa do Jacaré. Um abraço ao pessoal da Rádio Esperança FM de Rui Barbosa, Bahia. Todos os locutores. Esperança FM, som do futuro. Ah, eu já não sei o que fazer. Por pé rapado com salário atrasado. Ah, eu já não sei o que dizer. Já fui despejado quando levou meu carro. Agora eu vou conversar com ela. Será que ela vai me entender? Agora eu vou saber a verdade. Se é dinheiro, é amor ou publicidade. Não tenho carro, não tenho teto. E se fica comigo é porque gosta. É no meu ha, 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 lepo, lepo. É no meu ha, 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 lepo, lepo.
www.esperancafm.com.br. O som do futuro, meu velho. Rui Barbosa, Bahia. Ah, eu já não sei o que fazer. Tudo pé rapado com salário atrasado. Ah, eu já não sei o que dizer. Já fui despejado, o banco levou meu carro. Agora eu vou conversar com ela. Será que ela vai me entender? Agora eu vou saber a verdade. Se é dinheiro, é amor ou publicidade. Não tenho carro, não tenho teto. E se fica comigo é porque gosta. É no meu ha, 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 lepo, lepo. É no meu ha, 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 lepo, lepo. Não tenho carro, não tenho terão. E se fica comigo é porque gosta. É no meu ha, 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 lepo, lepo. É no meu ha, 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 lepo, lepo. Beleza, Reizinho da Bahia. Ô, Reizinho, seja bem-vindo, hein? Beleza, bom estar te recebendo aqui. Deixa eu cumprimentar seu tecladista também, Zito o Pirata. Santana. É o Pirata, né? É o Pirata. Zito Santana? Zito Santana. Beleza. Duas regravações, né, Reizinho? Isso aí. E são duas músicas que fizeram e fazem muito sucesso em todo o Brasil ainda, né? Todo o Brasil e no show é que mais toca isso aí. Ô, Reizinho, mas... essas músicas estão no seu CD ou você... Não, é mais no show, né? É que eu tô lançando meu trabalho novo, não deu tempo de sair ainda, vim fazer esses aí. Mas tá montando ainda o CD? Tá montando, sim, com certeza. Muito bem. E se a galera quiser acompanhar um show seu, como é que faz, Reizinho? Então no Face lá, Reizinho da Bahia, o Antônio ali, Antônio da Silva ali. E aparece lá a nossa agenda aí. São João, estão aí em Piruíbe, Sanhaém. E mas você é daqui, da capital mesmo, São Paulo mesmo? Não, sou baiano. Mas veio da Bahia pra gravar? Da Bahia pra cá, Rui Barbosa, Bahia. Então, mas você veio pra gravar ou você tá morando aqui em São Paulo? Tô aqui, passando a temporada aí. Ah, muito bem. Fazendo então, um turnê aí. Reizinho da Bahia, o pessoal acha você assim no Facebook, é isso? Reizinho da Bahia. Maravilha. E o telefone pra shows aqui de São Paulo, Reizinho? Deixa eu ver aqui, nosso amigo Antônio mandou um... Vai lá, Antônio, aqui. Um grande abraço pra você, viu? Antônio tá aí junto com o Reizinho, né? 6125-3428, 9 na frente, né? São Paulo. E o 5900-3157. Mas quantos CDs você já gravou na carreira, Zezinho? Só um DVD. O Reizinho, Reizinho da Bahia, esse é o primeiro? É o primeiro, tô lançando o primeiro. É DVD ou CD? Eu lancei o DVD e agora vou fazer o CD. Muito bem, então se o pessoal quiser curtir você nas redes sociais, só procurar Reizinho da Bahia. Lá, no YouTube. Que aparece tudo, é Reizinho com Y mesmo? Isso. Reizinho com Y e Z. Exatamente. Então, gente, ó, Reizinho com Y e Z. Da Bahia, Reizinho da Bahia. Quero agradecer o nosso amigo Phil, né? O Eletrofunk que deu aquela força pra gente estar aqui. Programa do Jacaré e a rádio Esperança FM de Rui Barbosa. Tá tocando meu sucesso lá, tá bombando, tá legal. Beleza, Reizinho, sucesso pra você, valeu, viu? Obrigado. Zito, valeu.